Heitor e Maria já estão imunizados contra a Covid-19, mas antes de serem vacinados, a mãe deles conta que teve dúvidas. No começo, assim como todo mundo, né, eu fiquei um pouco apreensiva, né, se daria ou não essas vacinas a ele, mas tudo é informação. E eu fui atrás dela. Eu fui atrás da pediatra das crianças e conversei com ela, coloquei todas as minhas dúvidas, né, na mesa. E ela me esclareceu todas. Então chegamos à conclusão que seria o melhor vacinar. Nem todos pensam como a Cíntia. Em Campos dos Goytacazes, ainda faltam muitas crianças serem imunizadas contra a Covid. O número vem crescendo, porém em ritmo bem mais lento do que o esperado pela Subsecretaria de Atenção Básica. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, a cidade atingiu 62% de imunização do público de 5 a 11 anos. Apesar do aumento da procura nas últimas semanas, de crianças e adolescentes nos nossos postos, nós esperamos que os pais responsáveis continuem levando seus filhos, porque a gente quer chegar no mínimo no número de 80% das crianças e adolescentes vacinados. Exatamente o mesmo cálculo que é feito para os adultos. A meta das autoridades de saúde do município é imunizar 50 mil crianças. Estratégias foram montadas para facilitar a vacinação dos mais de 18 mil meninos e meninas que ainda estão desprotegidos contra o vírus. Vamos continuar indo até as escolas e também agora, nesse próximo sábado, dia 2, nós vamos fazer um dia D só do município de Campos. Esse dia D, ele tem como alvo crianças acima de 6 meses até adolescentes de 15 anos incompletos, 14 anos, 11 meses, 29 dias, para vacinar essas crianças e adolescentes com todas as vacinas disponíveis. Covid, gripe e a vacinação de rotina. Em todo o estado do Rio, ao menos 2 milhões de pessoas não tomaram nenhuma dose da vacina contra a Covid-19, segundo o levantamento da Secretaria de Estado de Saúde. Mais de 1,5 milhão de pacientes não voltaram para receber a segunda dose. Os dados apontam ainda que cerca de 6 milhões de pessoas com mais de 18 anos receberam as duas primeiras doses e não retornaram para dar continuidade ao esquema vacinal com o reforço. A gente lembra que a imunização completa ela só ocorre quando os pacientes tomam todas as doses das vacinas indicadas. Quem já cumpriu o papel de proteger os filhos fica com a sensação de dever cumprido. Foi a melhor coisa que eu fiz. Eles não tiveram reação nenhuma, graças a Deus, estão super bem. E se vier a terceira dose para eles, com certeza eles vão tomar.